parece que aumenta um, tipo um reumatismo, o osso fica meio sem colágeno, tá ligado? Fica meio seco o osso. As articulações ficam meio secas aqui, não sei por quê. Falta da condroitina, da glucosamina, colágeno, da canela de velho, né? Do ácido hialurônico, Perna. Bora correr, bom não, quero não. Bora correr, bom não.